Você é louco, não é não? Tá. É lá, aqui lá? É. Parece um passarinho. É. Parece um passarinho. Vai lá no amigo, tio. Desce na garagem do meu sogro. É. E mete bala, seu sogro. Tem um vídeo do maluco na internet assustando a coroa dele. Né? Eu vi isso. Ele falou aqui pra mim agora. A minha acho que é isso que eu vou ter. É, ela vai fechar a porta e uma vassoura. Tá vassoura em roda. A minha da escola em casa, não bota bem. Vamos lá na escola lá, Tisca, ver as novinhas. Você não foi ontem? É mesmo, né? Vem sair de casa pra ir na porta da escola. É. Ei, dá um salve pro drone aí, tô te vendo. A velocidade dele, ó. Quer ver? Vamos limpar aqui. Ei, tio. É o máximo dele, tio. 90 por hora. Cavalo? Pra que mais?